Cheio de dar nota, eu esqueci. Muito bonito aqui essa essa filmação, né? Você quer? A afinação. As one falls. As one. É jogado, cara. As one falls. Não, sai agora. As one falls. Não, as one. Não, não. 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 Tá fazendo tanto bom. Tá não, só faz, só. Ele tá modulando dentro do jogo. Exatamente. Não, as one. Você tá querendo que ele mande. As one falls. Mas é que nem você cantou na outra vez. Então você tá cantando diferente agora. As one falls. As one falls. Mas que eu... É. Qual que é o melhor que eu fiz? Qual que é o melhor que eu fiz? Não, pode rir não, cara. Tu não sai aqui. As one falls down. Esse one vai sair fora. Se eu falar que não tava, vai sair fora. Olha só. Então tá. Vai. Como é que é? Cause one falls down again. Você quer que ele faça contínuo, então? É, até o lugar lateral. Ah,
mas tanto faz, mas ele tá dentro do tom. É. É isso que eu tô vendo. Ele só quer que você faça contínuo agora. É. Ah, não, você tá no tom? Tá. Não, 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 não